Olha quem é o gordinho que tá do lado. Tem gordinho bonito, né? E tem um gordinho esfomeado que tá comendo gelatina pra emagrecer. Isso não dá pra ele, eu falei. E esse speck não para. E esse speck não para. E temos um ser humano lindo demais. Olha que lindo, Duque. Duque, você é lindo, Duque. Quem é que vai ficar pelado quinta, Duque? Quem? É você, Duque, que vai ficar pelado. Duque. Ó, a família, uns três homens da casa. Ó. Ah, que lindo. Não é foto, é vídeo. Ó, o Léo, ó, e o Léo na versão bonita. É. Deve ser quebrada? Não, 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 não.